Olá, crianças do terceiro ano. Então vamos ver o que nós vamos estudar hoje? Vamos lá! Essa é a nossa aula de hoje, porque agora está na hora de quê? Hora de estudar! Preparados para a nossa aula de hoje? Um assunto novo, um conteúdo novo? Então vamos lá, a gente vai estudar, eu vou explicar para vocês, que é para vocês entenderem direitinho. Então vamos lá para nossas explicações. Hoje iremos aprender que existem várias formas para se chegar a um mesmo resultado, tanto das adições quanto das subtrações. Vamos aprender sentenças com relações de igualdade e de diferença. Para entender melhor essa relação de igualdade ou diferença, vamos assistir um vídeo. Por isso, é importante compreender a ideia de igualdade para escrever diferentes sentenças de adições ou de subtrações de dois números naturais que resultem na mesma soma ou diferença. Então é isso, o que a Velminha falou é isso que nós vamos estudar hoje. Isso nos possibilita encontrar vários caminhos para chegar a um resultado. Quanto mais possibilidade tivermos para resolver um problema, melhor. E para entender melhor isso, vamos para os nossos exemplos. Observe estas sentenças. Elas possuem uma relação de igualdade ou de diferença? O que você acha? Então vamos lá para uma explicação onde você vai entender por que igualdade ou diferença. Então vamos lá. Eu tenho um numeral aqui que é uma sentença 10 menos 7. Quanto é 10 menos 7? Não é igual a 3? É, 10 menos 7 é igual a 3. Então, 20 menos 17 é igual a quanto? É igual a 3 também. Isso quer dizer que existe uma relação de igualdade nesta sentença. Vamos ver se no próximo existe isso também? Quanto é 11 menos 7? Quanto? É igual a 4, 11 menos 7. Vamos ver se esse mesmo resultado, 19 menos 8. Quanto é? 11. Muito bem. Existe uma relação de igualdade quanto aos resultados? Não. Então, é uma sentença sem igualdade, sem relação de igualdade. Vamos para o próximo. 30 menos 15 é igual a quanto? 30 menos 15 é igual a 15. Muito bem, metade. E 45 menos 30? É igual também a 15. Existe a relação de igualdade nessas duas sentenças? Existe. Então vamos para o próximo. 31 menos 16. Quanto? 15, é isso? 31 menos 16 é igual a 15? Muito bem. Agora vamos para 44 menos 31. Quanto? É igual a quanto? Isso. É igual a 13. Então, não existe uma relação de igualdade isso daí. Tá entendendo? Tá começando a entender relação de igualdade ou de diferença? Então, vamos para o nosso próximo exemplo. Sentenças com relação de igualdade. 10 menos 3. 10 menos 7 é igual a 3, perdão. Então, 20 menos 17 é igual a 3. Como já fizemos anteriormente, percebemos que existe uma sentença com relação de igualdade. Logo, 10 menos 7 é igual a 20 menos 17. Por quê? Porque ao realizar a subtração, observamos que resultam no mesmo valor, que aqui é igual a 3.
O resultado é igualdade, um parecido com o outro, tá entendendo? Agora vamos olhar aqui no 30 menos 15 é igual a 15. 45 menos 30 é igual a 15. Logo, 30 menos 15 é igual, olha aqui, a 45 menos 30. Porque ao realizar a subtração, observamos que resultam no mesmo valor. Qual é o valor? 15. O resultado é de igualdade. Tá entendendo? Isso, muito bem. Vamos ver o próximo exemplo. Vamos escrever duas sentenças com relação de igualdade e relação de diferença para verificar se todos aprenderam. Presta atenção. Lembrando que sentenças com relação de igualdade são aquelas que apresentam o mesmo resultado. E sentença com sentenças sem relação de igualdade são aquelas que apresentam o resultado quê? Resultado diferente. Vamos utilizar a adição para a gente ver se a gente entende melhor essa situação. Vamos lá? Sentença com relação de igualdade. Vamos lá. Sentenças que apresentam o mesmo resultado. 5 mais 3. Aqui nós estamos usando agora a adição. 5 mais 3 é igual a 8. E 4 mais 4 é igual a 8. Os números que formam a sentença são diferentes, mas o resultado são o quê? Iguais. Então, sentença com relação de igualdade. Agora observe que ela sem relação de igualdade é sinal de que vamos ter resultados diferentes. Então vamos observar. Quanto é 7 mais 3? 10. 7 mais 3, 10. E 8 mais 5, 13. Existe uma relação de igualdade com esses dois resultados? Não. Então eles são relações. Sentença sem relação de igualdade. Tá entendido? Vamos para o nosso próximo exemplo para a gente entender melhor essa situação. Olha só, vamos observar aqui essa sentença, tá? Primeiro eu vou fazer assim, olha, eu tenho esses numerais primeiro e depois tenho esse daqui. Vamos observar como isso acontece. 40 menos 13. Eu vou fazer 40 menos 13, sabe quanto é? 40 menos 13, 27. Aí eu pego 27, que é o resultado desse, menos o 5, que já está aqui, e menos o 2. 27 menos 5, 22, que é o resultado aqui. Então eu pego mais o 2 aqui. 22 menos 2 é igual a quanto? É igual a 20. 22 menos 2 é igual a 20. Agora vamos fazer essa outra sentença. 40 menos 9. 40 menos 9 é igual a 31. Aí, o que acontece? Esse resultado daqui, eu vou subtrair menos o 7. Tá aqui, ó. 31 menos o 7, que é igual a 24. Vou pegar o resultado, vou juntar com 4. 24 menos 4, quanto é? 24 menos 4 é igual a 20. Então, olha só como resultado iguais. Sentença com relação de igualdade. Foram duas operações, duas sentenças diferentes, mas que o resultado deu o mesmo. Vamos para o próximo. Sentença sem relação de igualdade. Quando fala sem relação de igualdade, já sabe que o quê? O resultado não vai ser o mesmo. Olhem só, 11 menos 7, quanto é? 4. 19 menos 8, quanto é? 11. Então, 11 menos 7 é diferente de 19 menos 8, que tem resultados diferentes. Vamos para o próximo exemplo aqui mesmo. 31 menos 16, quanto é? 15. 31 menos 16. 44 menos 31 é igual a 13. Já observou que temos resultados diferentes? Então,
31 menos 16 é diferente de 44 menos 31. Por quê? Porque deram resultados diferentes. Tá entendendo? Então, você observou que existe essa relação. Quando o número não tem o mesmo resultado, essa relação é sem igualdade. Quando sem igualdade, sem equilíbrio. Falando em equilíbrio, vamos prestar atenção aqui num exemplo que tem uma balança. Será se ela tem equilíbrio? Será que ela está equilibrada? Então vamos entender. A balança abaixo está em equilíbrio. Cada lado da balança possui pesos equivalentes que se equilibram. Vamos descobrir quanto pesa o pacote verde? Considere que pacotes iguais têm pesos iguais. Mas entendam, qual é o sinal que representa uma balança em equilíbrio? Exemplo, de um lado coloca-se o peso padrão e de outro a mercadoria a ser comprada. Quando a balança entra em equilíbrio, era sinal de que a massa dos pratos eram iguais. Ah, equivalente, tem que estar equivalente. Mas o que é equivalente, professora? Equivalente é quando tem o mesmo valor ou a mesma quantia. Vamos observar aqui no peso da balança para a gente ver qual é o peso que tem que estar essa medida. Então vamos lá comigo. Descubra o peso do pacote verde. O que nós temos que descobrir aqui é o peso do pacote verde. Se eu tenho já 2 quilos aqui, eu tenho 8 quilos e 4 quilos aqui. Então eu já tenho uma dica. Eu tenho 2 aqui, que é de um lado da balança, o 8 e o 4 do outro. Então, eles têm que ter o mesmo resultado para que ele esteja, que essa balança esteja equilibrada. Você já descobriu qual é? O peso daqui tem que ser o mesmo peso do outro? Qual? Do outro lado eu já tenho 12 quilos. 8 mais 4, 12. Daqui eu só tenho 2. Mas quanto será o peso dele? Quanto será? Será quanto? Entendido? Já fez um cálculo aí? Então vamos lá. Descobrimos que o peso de um lado é igual a 10. Se eu tenho 10 aqui, ó, nesse verde, e se todos os pacotes verdes têm que estar 10, então descobrimos que aqui também é 10. E se todos os verdes são, aqui também é 10. Agora vamos fazer a nossa soma para ver se tem um resultado igual? 10 mais 2, 12. Com mais 2, com mais 10, 20 e 22, 22. Vamos ver se ele tem equivalência. Então, 8 mais 10, 18. Com mais 4, 20 o quê? 22. Então, descobrimos que a balança está equilibrada. Muito bem, vamos para o próximo exemplo para você entender e se divertir comigo. Calcule mentalmente as situações, problema abaixo e escreva o resultado dentro dos balões. Então, observe, eu vou fazer a pergunta, eu vou ler para você e você vai me responder, tá bom? Entendido? Me acompanha. Pensei aqui esse número que está aqui no balão, pensei em um número e adicionei o 4 e obtive o total 7. O que é adicionar? Adicionar, eu juntei, eu somei. Eu pensei no número, somei com 4 e obtive o número no total 7. Qual é o número que somado com 4 vai dar 7? Qual? Isso é o número 3. Muito bem! Vamos para o próximo, então. Agora, nessa nuvem linda. Agora vamos ser. Eu retirei, vai diminuir, vai subtrair. Retirei uma quantidade do número 58 e obtive 23. Como você vai fazer isso? Não está conseguindo fazer o cálculo mental? Ah, então bora armar essa continha aí e resolver o problema já já. Então, se eu tenho 58 e retirei uma quantidade, ficou com 23, eu não sei qual é a quantidade, eu vou subtrair por 23. O resultado vai ser o que vai para o balão. Vai subtrair? Então vamos lá. 8 menos 3. Quanto? 8 menos 3? 5. E agora eu tenho 5. E retirei 2, quanto ficou? 3.
Agora encontrei qual é o número que eu retirei da quantidade 58. Retirei 35, é o número que vai para o balão. Entendeu? Vamos para o próximo. Olha, vamos para a nuvenzinha verde. Pensei em um número, pensa no número, e tirei 9. Desse que eu tirei 9, só restaram 3, só ficou com 3 números. Eu tinha um número, tirei 9 e ficou 3. Entendeu? Quanto é esse número? Quanto? Quanto? Muito bem, esse daí mesmo é o número 12. 12 menos 9 é igual a 3. Tá entendido? Ah, você é muito bom de cálculo. Então, vamos para a próxima nuvem. Agora, pensei no número e juntei com 80. Eu pensei no número e juntei com 80. E sabe qual foi o resultado? Foi 100. Um número mais 80, 100. Descobriu? Descobriu. Você é muito esperto. Descobriu que é 20. Muito bem. Agora, nós vamos para uma brincadeira muito legal. E para brincar, eu convido você para se divertir comigo. Então, vamos lá divertir com o jogo do dominó. E o jogo do dominó é o seguinte: nós vamos fazendo a adição ou a subtração e vamos encontrando o resultado com as pedras de dominó. Você gosta de jogar dominó? Já jogou dominó? Ah, eu já joguei, não sei muito, mas eu já me diverti muito. Então vamos lá. Vamos começar aqui pelo 40. 40 menos 10. 40 menos 10 está dentro da pedrinha o resultado. E 40 menos 10 é igual a 30. Descobriu aqui o 30. Muito bem, agora eu vou pegar o resultado e vou subtrair por uma outra. Se eu estou no 30, eu vou procurar uma cartela, um dominó que está com 30. Encontrei. Eu vou trazer esse dominó para cá, para juntar com ele, e vou fazer a minha operação. 30 menos 5. Quanto é 30 menos 5? Isso! Muito bem, 30 menos 5 é 25. O que que eu faço? Eu vou pegar uma pedra do dominó que tem o resultado 25. Olha como está relacionado. O resultado mais a cor. Encontrei o resultado mais a cor aqui, ó. 25. Agora eu tenho uma subtração. 25 menos 8. 25 menos 8, o resultado está do lado do dominó. 17. Muito bem. Então eu vou buscar uma pedra de dominó que tem o número 17. Encontrou? Encontrou? Encontrei. Então vou trazer para cá, vou juntar pedra com pedra, que é a regra do jogo. E 17 menos 3 ou mais 3, olha o sinal. 17 mais 3. Quanto é? 17 mais 3 é igual a 20. 20, muito bem. Então eu vou procurar 20. Tá aqui, encontrei o 20, vou juntar a pedra aqui do dominó e ficou. Agora mudou o sinal. Observou que é 20 menos 10. E quanto é 20 menos 10? 20 menos 10 é igual a 10. Como sobrou uma pedra do dominó, vou juntar a pedra do dominó e vamos ganhar o jogo. 10 mais 11. Quanto é 10 mais 11? Olha o resultado aí no final. 10 mais 11 é igual a 21. Que jogo legal e parabéns para você que ganhou na adição e na subtração. Quer mais? Então vamos lá para o nosso próximo exemplo. Olha só. Pedro e Miguel moram no sítio e colheram fruta durante 3 dias. 3 dias colhendo fruta. Observando o quadro abaixo, verifique se houve uma relação de igualdade ou de diferença e demonstre através da operação matemática como a gente conseguiu entender isso. Vamos lá? Já 3 dias colhendo frutas. Olha quanto Pedro colheu. Pedro colheu no primeiro dia 13. 13 no segundo dia 4, 13 mais 4, 17. E no terceiro dia ele colheu somente uma fruta. Quanto ele tem
todo, igual a quê? A 18 frutas ele colheu nesse dia. Vamos ver quanto Miguel colheu? No primeiro dia, Miguel colheu 10, tá certo? No segundo dia, Miguel colheu 6. Quantas frutas ele tem até agora? 16. Mas no terceiro dia, Miguel colheu mais 2 frutas. Quantas frutas tem Miguel? Miguel também tem 18. Então, é uma relação de igualdade nesta sentença. Tá certo? Muito bem! Agora que você respondeu, agora que você entendeu essa relação de quando é com igualdade, quando é sem igualdade, igual ou diferente, né? Chegou a parte boa, que é o quê? Colher as frutas? Não, é o exercitando. Vamos lá! Então, vamos lá responder? Atividade 1. Marque a sentença que apresenta a relação de igualdade. O que você vai fazer? Só tem uma resposta certa. Você vai fazer as duas, resolver as duas questões de todas elas de A, B, C e D e vai ver qual é aquela que tem o resultado igual, porque o que está pedindo é o que apresenta a relação de igualdade. Faça as duas continhas, veja quem tem o mesmo resultado e marque a resposta certa. Vamos para a atividade 2. Considere a balança em equilíbrio. Marque a sentença que tem relação de igualdade com a sentença representada na balança. Na balança já temos o resultado aqui, tá? 10 mais 1 é igual a 11. Aqui na... onde você vai marcar, você vai fazer a mesma coisa. Você vai fazer esta adição e vai ver quem é que tem esta relação de igualdade e vai marcar. Acerta, tá certo? Então, vamos para a atividade 3. Olha que legal. Ligue as sentenças com relação de igualdade correspondente. O que você vai fazer? Você vai somar, você vai adicionar 10 mais 5? Não sei, você que vai responder. E o resultado dela você vai somar com uma outra que tem o mesmo resultado e vai ligar. Tá entendendo? Então, vamos lá. Eu vou te dar um tempinho para você responder, porque está muito divertida essa atividade e daqui a pouco eu volto. Thank you.
Então, já resolveram? Tá tudo certo? Não sei. Vamos ver agora aqui comigo. Vamos lá. Então, vamos responder? Então, marque a resposta certa que apresenta a relação de igualdade. É o que pede na atividade 1. O que foi que você fez para descobrir quem era que tem o mesmo resultado? Você viu que aqui, ó, nessas primeiras, todo é o mesmo resultado. 10 mais 3 igual a 13. Observou? Tá, agora o resultado vai estar do outro lado. Quanto é 7 mais 7? 14. 7 mais 2? 9. 7 mais 4? 11. E 7 mais 6? 13. 13 é o mesmo resultado da primeira, entendeu? Olha a relação aqui, ó. Então, vamos lá? A resposta do 1 está no? Na letra D. Muito bem. 10 mais 3 é o mesmo. 10 mais 3, 13, que é o mesmo resultado de 7 mais 6, 13. Entendeu agora? Então, vamos para a nossa atividade 2. Considere a balança em equilíbrio. Marque a sentença que tem relação de igualdade com a sentença representada na balança. A balança do outro lado já tem todo o resultado, que é 1 quilo mais 10 quilos, que é igual a 11. 11 o quê? 11 quilos. Então, o que que você vai fazer? O mesmo lado tem que ter, todas elas têm que ter o mesmo resultado 11. Então, vamos ver. Você observou o sinal que todas elas são de adição. Então, vamos ver. 5 mais 5, 10, mais 5, 15, mais 5, 20. Tem relação com 11? Não. Então, vou para a próxima. 5 mais 3, 8. Mais 2, 10. Mais 3, 13. Não tem relação com 11. 5 mais 10, 15. Mais 1, 16. Mais 1, 17. Não tem. Vamos lá. 5 mais 2, 7. Mais 2, 9. Mais 2, igual a 11. Descobriu? Quem é que tem relação com o outro lado da balança? Para que essa balança fique equilibrada, tem que estar com o mesmo resultado. E o resultado está na letra D de dado. Muito bem. Parabéns para você. Vamos para a atividade 3? Agora, que divertido! Ligue as sentenças com relação de igualdade de novo, com respondente. De um lado tem que ser o mesmo resultado do outro. Então, vamos lá. 10 mais 5, 15. Eu tenho que encontrar do outro lado uma soma que vai dar 15 também. Se aqui, 6 mais 4, quanto é? Não é 15, 6 mais 4 é 10. 7 mais 8, quanto é? 7 mais 8, 15. Muito bem. Você fez isso, não fez? Fez isso? 10 mais 5, 15. 7 mais 8, 15. Relação de igualdade. Resultados iguais. Então, vamos para o próximo. 4 mais 4, 8. Eu tenho que encontrar deste lado aqui que o resultado tem que ser 8. Encontrou? Qual foi? 5 mais 3? 5 mais 3, 8? Então, olha aqui, ó. Liguei. 4 mais 4, 8. 5 mais 3, 8. O mesmo resultado. Vamos para o próximo. 3 mais 4. 3 mais 4, quanto é? 3 mais 4 é 7, não é isso? Qual é o numeral do outro lado que somando vai dar o resultado 7? Qual? Tá aqui. 1 mais 6, 7. Então, eu só liguei. 1 mais 6, 7. Agora, sobraram somente duas sentenças que são resultados iguais. 5 mais 5, 10. E 6 mais 4, 10. Então, você fez isso. Agora vou te mostrar como ficou a sua. Resultado aí. Olha como ficou. Cores, resultado parecido. Assim ficou o seu. Muito bem, assim ficou. Assim mesmo. Então, olha, você está de parabéns, porque respondeu tudo, sabe fazer essa relação de igualdade, quando o resultado são iguais. Entendido? Então, agora vamos para o resumo do conteúdo.
Então, agora no resumo, vou te explicar mais um pouquinho. Quer dizer, eu não. Vou chamar a Vilminha para te explicar mais um pouquinho o que foi que a gente aprendeu hoje no resumo. Vamos lá? Na aula de hoje, aprendemos sobre a relação de igualdade. Compreendemos a ideia de igualdade para escrever diferentes sentenças de adições ou de subtrações de dois números naturais que resultem na mesma soma ou diferença. Viram o que foi que a Vilminha falou? Vocês entenderam? Falou dessa relação quando tem o mesmo resultado, relação de igualdade, quando o resultado não é igual, sem relação de igualdade nas sentenças. Entenderam? É isso, foi isso que nós aprendemos na nossa aula hoje. Mas quer entender mais um pouquinho? Deixa eu te mostrar aqui um exemplo, só vai reforçar mais o que você não entendeu, tá? Mas eu sei que você entendeu, então vamos lá. Olhem só, essa relação, essa sentença com relação de igualdade. Sentenças que apresentam o mesmo resultado. Pode ser que o número da sentença seja diferente, que nem aqui, ó, o 5 mais 3 e o 4 mais 4. Mas a sentença com relação de igualdade quer saber o resultado. E o resultado aqui foi 8 para uma sentença diferente, mas o resultado foi 8. Sentença com essa relação de igualdade. Isso na adição. Na subtração, a mesma coisa. O resultado tem que ser igual. Nem que seja na adição ou na subtração, mas resultados iguais para a relação de igualdade. Se o resultado fosse diferente, seria sentença sem a relação de igualdade. Mas vamos observar aqui na subtração: 10 menos 7. E aqui, 20 menos 17. O que que aconteceu? Resultado iguais. Resultados iguais. Entenderam? Então, isso que nós aprendemos hoje foi isso. Relação de igualdade quando resultados são iguais. Entendido? Muito bem. Então, vamos para as considerações finais. Relações de igualdade, sem relação de igualdade, de diferença. Isso foi tudo que você aprendeu hoje. Foi legal? Foi divertido? Muito bem! Fico muito feliz que eu pude compartilhar com você esse aprendizado, tá? Mas vamos ter mais! Vamos ter mais? Muito mais coisa divertida. Matemática é muito bom. Então, te convido para a nossa próxima aula. Vamos lá? Então, até a nossa próxima aula!